Olá, amores. Hoje nós vamos fazer, ó, a saia que faz conjunto com esse top, né? Top folha, que é aí um conjunto que a Mel Maia usou no aniversário dela de 19 anos. Eu fiz essa parte de cima, que é o top. Já vou colocar na descrição para vocês que não viram. E hoje nós vamos fazer a saia. Gente, essa é minha versão, tá? Ó, como é que ficou aqui o acabamento, tá? Ó, aqui eu fiz assim e eu fiz pra amarrar atrás, tá? Não coloquei elástico aqui. Se você quiser colocar, pode colocar. Que eu não vi necessidade. Vocês vão ver. Eu coloquei no manequim aí e não precisou. Tá vendo? Essa vai ser minha versão. Vai ser com a mesma linha que a gente fez o top, né? Desse aqui, gente, eu só gastei pra terminar aqui, ó. E fazer essa parte aqui. E aqui, ó. Então, eu usei um novelo praticamente pra tudo. Só usei um pouquinho do segundo novelo. Bem pouco. Aqui, ó. Veste PMG. Só que o bojo aqui é M, tá? E a saia veste P e M. Tá? Porque eu fiz o teste nos dois e deu. Agulha número 2, tá bom? Fita métrica, a gente vai precisar porque aqui é a medida do quadril, tá bom? Tesoura, vamos usar. Espero que vocês gostem, essa é a minha versão. As meninas estão gravando aí e eu sei que vai ter, acho que vai ter a versão daqui com ponto fantasia, né, que fala. Fantasia não, ponto, ai meu Deus, esqueci agora. Então, vocês vai ter várias opções aí, né, opção de pontos aqui. Essa é a minha versão, tá bom? Espero que gostem. Se inscreva, deixe seu like. A gente tá sempre fazendo novidades, tanto que as famosas tá usando. Novidades, tem um projeto pago. Novidades, criação nossa. Tá bom? Então é isso. Vamos dar continuidade, então. Então, amores, vamos dar início. Eu já adiantei aqui, mas eu vou fazer com vocês. O nosso cós vai ser assim. Ó, vou fazer aqui. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Deixa eu ver aqui. Seis correntinhas, porque precisamos de quatro pontos altos. Na quarta corrente, ó, eu venho e faço um ponto alto. Então, ficou aqui com dois. Na próxima, um ponto alto. Na próxima correntinha, mais um ponto alto. Então, fiquei com quatro pontos altos. Aí, a próxima carreira, ó, faço três correntinhas, viro o trabalho. Vou vir aqui dentro, ó. Do mesmo ponto alto, ó, vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Por que que eu tô fazendo assim? Ó. Tá vendo como é que fica retinho? Se eu fizer normal, fica aquele buraco, ó. Três. Ó, tá vendo? Quando a gente vem pra cá, ó, fica parecendo que vem um buraco aqui. Então, pra evitar esse buraco, eu fiz assim. Porque mesmo fazendo
dessa forma que eu fiz aqui, ó. Que é colocando aqui. Logo que a gente for fazer os acabamentos, né? Já fica um buraquinho, né? Uma distância, fica aquela distância de um ponto alto para as correntinhas. Então, assim fica menos, porque depois a gente vai fazer correntinhas aqui em cima, correntinhas, eita, aqui em cima a gente vai fazer ponto baixo e aqui também. Então, aí já vai ficar um pouquinho assim, um ponto separado do outro. Então, para ficar menos, eu fiz assim, tá? E fica retinho também. E aqui serve como um exemplo, uma alça, né? De uma blusa, uma. Ó. Aqui, quando você faz aqui, ó. Tá vendo? Os pontos ficam mais juntos. E as correntinhas aqui, ó. Aqui, ó. A gente vai fazer aqui, ó, no ponto alto, ó. Nem parece que tem uma carreira aqui, né, ó. Fica show. Então você vai fazer assim no centímetro que você precisa. Tá? Esse meu aqui ele vai vestir P e M. Só que eu vou fazer com a medida P. Por acreditar que cede um pouco, aí de repente dá no M, tá? Mas é 85 centímetros, tamanho P. Fazer aqui, ó. Tá vendo? Dessa forma. Deixando 1 centímetro pra gente unir. Ó. Aqui estamos do lado direito. Vamos unir aqui, ó. Então, pra unir, vamos precisar do lado avesso. Ó, lado avesso, ó, a ponta aqui, essa ponta do lado avesso, ó, aí vamos unir, por quê? Pra não ficar marcado. Então, amores, ó, aqui estamos do lado avesso, certo? A gente vai saber aqui pela ponta, ó. Então, o que que eu vou fazer? Vou virar o trabalho, então ele vai ficar do lado direito, certo? Ó. A ponta com ponta. Aí aqui, ó, vamos unir. Aqui agora. Então, aqui, ó. O lado avesso para baixo e o lado direito para cima, ó. E aqui a gente vai unir. Quando a gente for unir, ó, vai ficar bonitinho. Eu vou fazer duas correntinhas, venho aqui, ó, no ponto alto lá atrás, vou puxar tudo. Venho cá pra frente agora, ó, aqui, ó, dentro do ponto alto do primeiro, vou fazer meio ponto alto, e vou puxar tudo. Vou vir aqui. No próximo ponto alto, fazer meio ponto alto. Vou vir aqui atrás e vou fazer puxar tudo. Venho aqui no último, no caso, no ponto alto, faço meio ponto alto. E venho aqui, ó, atrás e faço o ponto baixo. Então, observe, ó, que o lado direito vai ficar, ó. A gente vira o trabalho todo. Ficou do lado direito. Então, unimos. Se você quiser, você pode pegar na agulha mesmo, ó. E costurar. Aí aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo. Aqui, um ponto baixo, ó. Mais um ponto baixo. E no ponto alto, um ponto baixo. Aqui, ó, entre ponto alto e outro. Então, vamos ter três pontos baixos. Um entre um ponto baixo e outro. Ou um ponto alto e outro, um ponto baixo no meio aqui do ponto alto, e um ponto alto entre um ponto alto e outro. E aqui agora vamos fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis, sete, oito correntinhas. E vou pular aqui esse ponto alto deitado, esse ponto alto deitado, e vou vir aqui, ó,
nesse espaço entre um ponto alto e outro. Vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixo aqui dentro, entre o ponto alto, e um ponto baixo aqui, entre um ponto alto e outro. Tá vendo? Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Pulo esse espaço, pulo esse, vou fazer aqui. Um ponto baixo, aqui dentro do ponto alto. Um ponto baixo, e entre um ponto alto e outro, um ponto baixo. E vou seguir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pulo um, dois, no próximo. E assim por diante. Oito correntinhas, pulo esse espaço, esse, entre um ponto alto e outro, um ponto baixo. Eita. Vendo como é que a gente esquece? Tem que ficar atento. Vou fazer um ponto aqui no meio do ponto deitado e um ponto baixo em cima entre um ponto alto e outro. E assim eu vou seguindo. Como eu falei pra vocês, tem que dar. Vocês vão dar continuidade dessa forma. Até chegar aqui, ó. Então, aqui, amores, como eu falei, ó, o meu aqui deu números ímpares, tá? Pra fechar aqui certinho, ó. 63 carreiras. Como eu falei no início, ó, números ímpares, ímpar, né? Ó, aí venho aqui, ó, faço. Epa, desculpa. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou fazer, ó, duas laçadas aqui, que é ponto alto duplo. Vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo e vou puxar duas laçadas, tá vendo? Porque aqui a gente vai iniciar a próxima carreira. A gente termina a carreira e começa a outra. Novamente, eu vou fazer com vocês, ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Dou duas laçadas. Venho aqui, ó, onde a gente começou com o ponto baixo. Vou puxar e vou dar uma, duas e a última laçada. E aqui a gente vai começar a próxima carreira. Sendo que a gente tem que fazer os pontos baixos aqui em cima, ó. Então, eu vou tentar aqui, ó. Fazer aqui, ó. Uma, duas, três. Três pontos baixos, ó. Tentar deixar aqui no meio possível. E vou seguir fazendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Aí eu vou vir aqui, ó. Vou pular uma, duas. Vou vir, na terceira, eu vou fazer um ponto baixo. Na próxima, um ponto baixo. Na próxima, um ponto baixo. Então, tem que ficar dois pontos altos. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três. Um, dois, três. Então, vai ficar. Três. Na verdade, tem que ficar três pontos baixos. Pra, três correntinhas para cada lado, desculpa. Ó, um, dois, três. Eu venho na quarta. Aqui vai ficar um, dois, três. Então, aqui eu venho e faço um, dois pontos altos no mesmo lugar. Ó. Aí vem uma, duas, três, quatro. Na verdade, é melhor fazer assim, ó. Melhor. Vamos fazer aqui dentro, ó. Um, dois, três. Que aí não tem essa coisa de ficar, né? Questão de contar ponto. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Como é ponto baixo, ele vai ficar, não vai ficar rodando pra cá. Então, um, dois, duas, três. Três pontos baixos. Vem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinha. Venho aqui dentro e vou fazer novamente. Um, dois, três pontos baixos. Ó. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito correntinha. Venho aqui, ó. Faço três pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinha. Próximo espaço, um, dois, três correntinhas. E assim eu vou fazer dessa forma até chegar aqui, ó. E aqui a gente vai repetir a mesma coisa. Fechar uma carreira e começar outra. Mas eu venho com vocês aqui novamente.
como é que tá ficando. Tá? Então, vocês vão fazer dessa maneira até chegar aqui, ó. Aí eu venho com vocês pra explicar novamente como a gente termina uma carreira e como a gente inicia outra. Então, amores, ó, chegando aqui no final da carreira, ó, vou fazer novamente, ó, uma, duas, três, quatro correntinhas, ó, vamos fechar e começar outra carreira, ó. Aí aqui eu faço duas laçadas ficando com três. Venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo que a gente fez, vou colocar a agulha dentro e vou dar uma, duas, três laçadas, tá vendo? E aqui vou fazer, ó, os três pontos baixos. Um, dois, três, tá vendo? Novamente, ficou muito pra cá. Esse aqui ficou muito pro lado de cá, né? Pera aí. Deixa eu fazer aqui, ó. Então, três correntinhas, vou dar mais uma laçada aqui a mais. Ó, uma, duas, três, quatro, tá vendo? Então, quando eu for fazer assim, ó, o ponto baixo já fica melhor, né, ó. Já fica mais no meio, ó. Tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Venho aqui no meio, ó, e faço um, dois, três pontos baixos. Então, início e final, ó, né, dessa forma. A gente faz, no caso, pra ficar um ponto mais aqui. Então, aqui, amores, ó, eu vou fazer três, quatro correntinhas. Vou dar duas laçadas na agulha, ó. Aqui a gente vai estar terminando a carreira e começando outra, ó. Venho aqui no primeiro ponto baixo, coloco a agulha, puxo e vou puxar um, dois, três, tá vendo? Vou vir aqui dentro e vou fazer um, dois, três ponto baixo, ó, vendo? Então aqui, né, ó. A gente fechou uma carreira e vai começar outra. E aí, vamos seguir, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vem a próxima argola. Um, dois, três pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Próxima argola, três pontos baixos. Vou fazer assim dessa forma, gente. Até onde vocês preferir, até o comprimento que vocês quiserem. No meio da coxa, baixo. Dessa forma. Aí, quando eu tiver mais ou menos no meio ali do trabalho, eu volto pra vocês verem como é que tá, tá? E o final, né? É bem simples o final. A última carreira, a gente vem aqui, ó. Puxa a argola daqui, né? Vai fazer oito correntinha normal e vai fazer um ponto baixíssimo aqui, tá bom? Mas eu vou voltar com vocês, tá? Eu vou adiantar aqui o trabalho e volto pra vocês verem como é que tá ficando. Então, vidas, ó. Dei bastante uma adiantada aqui pra mostrar pra vocês. Gente, eu tô amando, ó. Eu acho que o ponto ficou bem parecido com o da saia original. Ela ficou delicada. Eu acho que com a linha um pouquinho mais grossa, ela fica melhor ainda. E aumentava os pontos aqui, ó. Em vez de oito correntinhas, 10. E a argola vai ficar maior. Um exemplo, para o tamanho. M, G, G, G. Ficou bem delicado. Olha. E aqui estamos fazendo a parte de baixo P, né? 85 centímetros. Olha, gente. Tô apaixonada. Eu vou adiantar mais um pouco, né? Vou dar mais um comprimento. Gente, uma delícia. E volto, né? Pra gente fazer aqui a parte, ó, do cós, né? A parte de cima aqui. Tá bom? Já volto. Ó, um novelo. Ainda temos isso aqui. Então, amores, ó.
Eu já entrei aqui no segundo novelo. Acabei de entrar no segundo novelo, gente. Aí aqui, ó, vindo no finalzinho, ó, a gente vai fechar normal, ó. Eu vou fazer as 8 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Em vez da gente fazer, né, aqui, a gente vai fechar a carreira com as 8 correntinhas. E vamos fazer, ó, aqui, ó. A gente vai fazer direto no ponto baixo. Então, por toda a parte aqui agora, a gente vai fazer duas ou três carreiras só de ponto baixo, ó. E aqui eu vou, ó. 5, 6, 7, 8 correntinhas. E venho aqui, ó, 8 correntinhas, ó. Nas 8 correntinhas, 8 pontos baixos. E em cima de cada ponto baixo, ó, que a gente fez aqui, né? A gente faz um ponto baixo. E aqui segue, ó. Esse aqui é o acabamento da parte da saia. Então, onde é 8 correntinhas, a gente faz 8 pontos baixos. Onde é ponto baixo, a gente vai fazer ponto baixo. Tá vendo? Ó. Eu vou fazer, creio eu que vou fazer só duas carreiras. Se eu achar que três carreiras fica bom, eu faço. Então, vocês, né? Vê aí. E faz conforme vocês querem. Eu fiz aqui, gente, 29 carreiras, ó, 29 carreiras daqui, ó, do cós até aqui embaixo. 29 carreiras, tá? Então é dessa forma. Quando a gente voltar, ó, aqui é a emenda, ó, do fio. Eu fiz. E aqui foi onde começa o outro novelo. Então, olha o tanto que deu, né? Um novelo deu o top, né? Que ele veste M e G. E ainda deu pra fazer a saia, ó. Tá vendo? Né? Só faltou um pouco aqui. E claro, aqui em cima, né? Mas tamanho P é um novelo. M. Um novelo e um pouquinho. Geralmente, né? A gente compra sempre dois novelos. Pra qualquer peça que a gente for fazer, mesmo que vai sobrar, mas a gente sempre compra dois novelos de uma cor só, né? Então, o P, um só dá. O M, um e um pouquinho. O G, dois, né? GG, dois também. Porque rende, né? O P, um dá e vai sobrar um tiquinho. Porque aqui, se fosse P, a parte de cima ia dar. Porque essa saia aqui vai ser P, né? Então vamos seguir, amor, dessa forma. E quando chegar aqui, ó, a gente vai fazer um ponto baixo sobre cada ponto baixo. Eu volto aqui pra gente dar início, tá? Já volto com vocês. Voltando aqui, ó, fiz por toda parte, ó, tá? A gente vai ficar retinho, tá? Aí agora, ó, chegando aqui quase no finalzinho, ó, aqui no primeiro ponto baixo que a gente fez, iniciou, a gente vai fazer um ponto baixíssimo, que é puxando tudo. Aqui a gente vai fazer uma correntinha e vai vir no segundo aqui, ó, ponto baixo, e vai fazer um ponto baixo. E aí vamos seguir, ó, fazendo um ponto baixo para cada ponto baixo, né, anterior, da carreira anterior, tá? Então é isso. Se você for fazer a terceira carreira, é a mesma coisa. Na hora que chegar aqui no início, faz um ponto baixíssimo, aí vem, faz uma correntinha e no próximo ponto começa o ponto baixo. Eu acho que vai ficar legal três carreiras de ponto baixo, tá? Quando terminar isso daqui. E quanto mais carreira, mais retinho vai ficando aqui o final da nossa saia, né? Então a minha intenção é essa. É ela ficar retinha, né? Se com essa segunda carreira já ficar mais retinho, né, eu paro. Senão eu faço mais uma carreirinha. Ó, tá vendo?
Ai, gente, tá tão bonita. Não tá? Já volto. Então, amores, olha. A saia, como é que tá ficando? Quando a gente coloca aqui, ó. Subir, ela sobe mais, né? Quando a gente. Olha, gente, o ponto, que maravilha. Aí aqui embaixo, ó, como é que ficou? Eu fiz três carreiras. Tá? Aí que a gente vai dar continuidade agora. Ó, atrás, ficou abaixo do bumbum. É uma saia, né? Curta, né, gente? Aí você pode fazer aí do tamanho que sua cliente quiser ou pra você, tá vendo? Vamos agora terminar nossa saia. Então, amores, vocês viram aí, né? No manequim, como é que ficou? Ficou retinho, né? Essa parte aqui, ó, de baixo. Aí aqui, ó, eu fiz, né, três carreiras de ponto baixo. Eu vou caminhar aqui pro início da carreira, ó, que é aqui. Então eu vou por trás, ó. Ó, vou vir por trás aqui e puxar, ó. Eu vou fazer uma, duas correntinhas. Vou puxar bem, ó. Tá vendo? Fica praticamente invisível, gente. Aí eu vou aqui, ó, caminhar com essa linha. Tá vendo? Como é que fica? Quase praticamente invisível. Vou dividir a linha aqui. Vou vir aqui dentro. Eita, tinha que ser com a agulha mais fina, né? Mas eu vou pegar aqui, ó, numa laçada dessa aqui. E vou colocar a agulha. Eita. E vou dar um nó. Esse nó vai ficar praticamente invisível. Não dá pra ver. E pode cortar, ó. Tá vendo como é que ficou, ó? Então, nossa saia basicamente já tá pronta. Ó. Eu agora vou. Peraí, gente. Vamos fazer agora a parte ali daquele. Vamos dizer, tipo, um cintinho, né? Um cintinho, um cordão, como vocês quiserem chamar. Deixa eu abrir a câmera para vocês verem a saia toda. Então, aqui está a saia toda, ó. Tá vendo? Ó, que coisa linda, gente. Tá vendo? Embaixo, não, aqui vai ficar ali retinho, como vocês viram no manequim. Aí aqui eu posso começar por qualquer cantinho. A gente vai fazer aqui um ponto baixo, gente. Cadê a linha? Um ponto baixo aqui, ó. Podemos começar qualquer cantinho aqui. Um ponto baixo. Pera aí. Um ponto baixo aqui, ó, dentro do. Deixa eu chegar a câmera. Coloquei aqui, ó, entre um ponto alto e outro. Aqui eu vou fazer um ponto baixo e vou vir fazendo um ponto baixo, ó. Um ponto baixo aqui dentro, entre um ponto alto e outro. Um ponto baixo nessa direção aqui, ó. Entre um ponto alto e outro. Um ponto alto dentro, no meio do ponto alto, um ponto alto aqui. Entre um ponto alto e outro. No meio do ponto alto deitado. E assim eu vou fazendo, ó. Não vou fazer dois pontos baixos dentro do ponto alto deitado, tá? Vou fazer só um. Porque vai ajustar um pouco a cintura. O cós, né? E
Tá bem. A gente evita de ficar aquele buracão aqui, né? Uma das... Da segunda... Dica aí. Pra não ficar aquele buraco. Ó. Aqui no meio. Se a gente fizer dois pontos baixos, vai ficar aquele buraco enorme. Então, ó. Ponto baixo. Na peça. Toda. Tá? Quando chegar aqui, eu volto com vocês. A gente vai cortar a linha, tá? Mas eu vou voltar aqui com vocês, vou fazer um detalhezinho e depois a gente volta. Então, amores, ó. Chegando aqui, né, no finalzinho da carreira, eu vou vir aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Vou vir no próximo, ó. Faço. Eu fiz um ponto baixo aqui, né? Desculpa. Vou vir fazendo um ponto baixíssimo. Eu vou até aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. E daqui eu vou começar. Vou fazer, ó. Quatro correntinhas. Venho aqui dentro. No mesmo ponto baixo, ó. Faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Não mais quatro, porque só foi no início. Venho aqui, ó. Dentro. Entre um ponto alto e outro. E faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Venho dentro, ó. Entre um ponto alto e outro, faço um ponto alto. Ó. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro, faço um ponto alto. Um ponto baixo, é? Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro, faço um ponto baixo. Então, aqui, como eu falei pra vocês que... eu achei melhor amarrar atrás, né? Então, aqui o cordão... Vai ser do tamanho da cintura, tanto aqui como aqui, certo? Vai dar, né, pra amarrar atrás legal, certo? Então, vamos fazer dessa forma, tá? Então, você faz aí. Esse aqui, esse cordão vai ser do tamanho da cintura, tanto de um lado quanto do outro. Não é a metade da cintura, tá? É a cintura toda. Então, a cintura é 20 centímetros, basicamente 20 centímetros menor que o quadril. Então, se eu tenho 85 aqui de cos, eu vou ter aqui 65 de cintura. Então, eu vou fazer 65 centímetros aqui de cordão. Vou fazer aqui e já volto, porque tem mais uma parte que a gente vai fazer aqui pra finalizar, tá? Eu vou fazer os 65 centímetros aqui, vou fazer 60, vou arredondar 60 centímetros e já volto. E não corta a linha, tá, gente? Se você for fazer do jeito que eu tô fazendo, não corta a linha. Então, amores, ó, 60 centímetros, a gente pensa que é muita coisa, não é muita coisa não, ó. Ó o tamanho. Né, então, perfeitamente. Aí aqui, ó. O que nós vamos vir fazer? Eu vou vir fazendo aqui, ó. Deixar do lado direito certinho. Ó. E vou vir fazendo, ó. Ponto baixo aqui. Por toda parte, ó. Um ponto baixo. Mais um ponto baixo. Aí vou vir aqui, ó. Aqui dentro eu vou fazer um ponto baixo. Deixa eu ver aqui, vai ficar estranho. Vou pular aqui pro próximo, faço um ponto baixo. Ó. Não. Vamos fazer um ponto baixo aqui. Novamente. Então, vai ficar três. Aí, eu vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo. Então, vai ser três pontos baixos. Eu pensei que era ser só dois, mas... Tô vendo que aqui... Fazer só dois não vai ficar legal. Então, três pontos baixos dentro de cada argolinha. Vamos dizer assim, né? Dentro aqui, ó, do ponto alto, que
Que ele tá deitado agora, né? Então, eu vou fazer assim, ó. Tá vendo? Por toda parte. Aí, vamos fazer isso, gente, até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, a gente vai virar e vai voltar de novo fazendo, tá? E volto com vocês quando tiver aqui. Então, aqui, vidas, ó, fiz por toda parte, ó, né, de uma lateral, dessa forma. Aí, eu vou virar o trabalho, ó, pra gente vir aqui e pular pra cá, ó. Dessa forma aqui, ó. Fiz três, deixa eu ver, ó. Três pontos baixos, venho aqui, ó, faço mais um ponto baixo e vou vir aqui, ó, vou virar o trabalho e vou aqui, ó, e faço, ó, um ponto, peraí, eita, saiu da câmera aqui, ó, fiz um ponto baixo, né, lá no cantinho, venho aqui, ó, no ponto baixo que a gente veio daqui, ó, puxo um ponto baixíssimo, ó, e vou seguindo, ó, um ponto baixo aqui, mais um, formando o quê? Os três pontos baixos, ó. Venho pro próximo espaço, ó, próxima argola, vamos dizer assim, né? Opa, ponto alto deitado, faço um ponto baixo. Venho pro próximo, ó, e vou fazendo ponto baixo. Do mesmo jeito que a gente fez de um lado, a gente fez do outro, ó. Um, dois, três. Próximo, um, dois, três. Próximo espaço, um, dois, três pontos baixos. E assim eu vou fazendo. Até eu chegar lá. Até a gente chegar lá. No finalzinho, ó. Que a gente vai esconder a linha. Cortar e esconder a linha. Ó. Como é que vai ficar. Tá vendo? Bem parecido, né? Com o da foto original, ó. Na hora que terminar, vocês vão ver direitinho. Ó. Então, vocês vão fazer isso. Quando chegar lá na ponta, eu volto. Aí, amores, terminei. Olha, gente. Como é que ficou? Muito parecido, né? Ó. Tá vendo? Corretinho. Aí, aqui, ó. Eu vou vir aqui por trás agora, ó. Deixa eu fazer mais um ponto baixo. Aí, eu vou vir aqui, ó, no primeiro ponto baixo, vou vir por trás, vou fazer uma, duas correntinhas, fazer aquele processo, né? Ó. Eu vou esconder essa linha aqui, vou abrir aqui dentro, né? Tornar a fazer um nozinho e cortar, tá bom? Ó. Aí, vai ficar, ó, perfeito. Aí, eu vou fazer a mesma coisa desse lado aqui, tá? A gente vai fazer a mesma coisa, ó. A mesma coisa aqui, ó. Eu vou pegar aqui, ó, um, dois pontos baixos anterior. E vou fazer o mesmo processo. Aqui, primeiro, vai ser quatro correntinhas. Porque senão ele não fica do tamanho do ponto alto. Dentro, venho aqui. Eita. No próximo, né? É. Venho, faço um ponto alto. Venho, peraí, ponto alto ficou meio feio. Venho no próximo aqui, faço ponto alto. Uma, duas, três correntinhas dentro, faço ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, venho aqui dentro, faço ponto alto. Então, vamos fazer dessa forma. Do mesmo jeitinho que a gente fez de um lado, a gente vai fazer do outro. Depois que fazer os 60 centímetros, no meu caso, eu vou contar quantas carreiras eu fiz, né? O segundo aqui, você conta quantas carreiras você fez lá de cá. E aí, eu vou vir fazendo o acabamento com ponto baixo. E aí, tá finalizado nossa saia. Finalizado essa parte aqui, né? Mas a gente ainda tem o cordão pra fazer na lateral, né? Então, eu volto com vocês pra gente fazer o cordão
na lateral, né? Pra ficar franzido. Já volto com vocês. Então, amores, abri a câmera pra vocês verem aqui, ó. O que que eu fiz aqui? Eu... Ó, fiz o outro lado, tá vendo como é que ficou aqui? E aqui, gente, ó, atrás, você pode usar como, tipo, redução, né? Ó, pode colocar um botão e, né, fazer assim, ó, atrás, ou amarrar mesmo, tá? E aqui, ó, dividindo aqui certinho a saia, ó, eu fiz aqui 75 centímetros de cordão, pra não ficar um cordão nem grande mais nem pequeno. Eu vou fazer de uma forma em que a pessoa pode usar, eu vou juntar as pontas, ó, pode usar, eu não vou colocar exatamente no meio, vou colocar um pouquinho mais pra cá, ó. Vou pegar daqui. E a pessoa pode usar tanto franzir, né? Pra ficar, né? Franzidinho, ficar assim, ó. Como a pessoa pode usar sem o cordão, né? Ou sem precisar franzir, certo? E aqui, ó, você pode usar de várias maneiras. Eu preferi assim, pra pessoa ter a opção de usar o cordão. Aí, ó. Peraí, acho que assim não ficou legal, não. Sem nó nenhum. Ó. Vou virar assim, ó. E vou colocando assim, ó. Peraí. Dou duas laçadas. Aí venho aqui, ó. Coloco um por dentro. Ó. Aí dou outra laçada. Deixa eu botar a câmera mais de pé. Ó. Tipo assim, viro. Ó. Aí coloco uma laçada lá por dentro. Aí venho, ó. Viro, ó, coloco uma laçada lá atrás, ó, e vou fazendo. Uma hora eu pego esse lado de cá do cordão, uma hora eu pego esse de cá, pra ficar mais engrunhadinho, você faz isso. Pra você que não quer muito engrunhadinho, é só colocar só sem fazer assim, sem rodar. E tem várias opções. Ó, automaticamente, quando você vira, ele já vai franzindo. Ó, tá vendo? Ó. E é bom que isso aqui fique por dentro, ó, quando chegar aqui no final. Tá vendo? Olha como é que ficou. Um franzido já normal. Aí pode fazer assim, ó, deixar esse aqui pra ficar por dentro. Ó. Peraí. Yeah.
que eu vou botar, ó, por dentro. Ó. Vou dar um nozinho. Pode deixar pela frente também. Tá? Ó. Pode deixar por dentro. Ou por fora. Vou colocar no manequim pra vocês verem. Depois aqui, mano, vou mostrar no manequim pra vocês verem. Então assim ficou nossa saia. Espero que vocês tenham gostado. Tá vendo? Quando você faz isso, ele já franze, ó. Aí já sobe a pontinha aqui, tá vendo? Já franze aqui automaticamente, do jeito que eu fiz, ó. Gente, claro que algumas pessoas já tá gravando esse conjunto. Cada um vai gravar aí de uma versão, tá, gente? Essa é a minha versão da saia, tá bom? É bom que tem várias opções, é bom que a gente, vocês queiram fazer, pode ter escolha aí, né, pra fazer. Vou mostrar no manequim.